Luluzinha, Luluzinha, eu conto com você, porque todos os problemas você pode resolver. Se acaso alguma coisa lhe fizer mal, chame a Luluzinha que melhora o astral. Luluzinha, Luluzinha, não vou me aborrecer, eu espero que os problemas você possa resolver. Sempre divertida é uma estrela brilhar, nunca é surpresa se alguém vem lhe agradar. Vem lhe agradar. Luluzinha, Luluzinha, eu vou dizer porquê, quero estar no mesmo jogo com você e estar nessa aventura sempre junto com você. Quero estar com Luluzinha outra vez, quero estar com Luluzinha outra vez. De artes levou a gente ao museu para ver os quadros. Ela disse que um quadro vale 1000 palavras. Aí eu vi um chamado Dama com uma Maçã, que só tem 4 palavras. Alguns dos outros quadros valiam mais palavras do que isso, como muito, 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 muito esquisito e super, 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 super bizarro. Mas estava tão cheio de crianças que eu não pude ver nada. A nossa professora disse que é porque aquelas pessoas foram ver arte. Bem, eu não sei se elas foram ver arte, ou Fred, ou outra pessoa. Eu acho que todos foram ver os quadros de pessoas peladas. Finalmente, nossa turma viu uma coisa que era de apenas uma palavra, mas foi a coisa mais emocionante que vimos o dia todo. Chamava-se Saída. Entrega especial. Diz que este bebê pesava 8 quilos quando nasceu. Meu Deus! Deve ter sido um parto muito difícil. Como é que os bebês nascem, mãe? É pela cegonha ou pelo correio? Bom, é que, sabe, os bebês nascem graças a cegonha. A cegonha? Como é que uma cegonha sabe para onde levá-los? Como é que ela faz? Pergunte ao seu pai, Lulu. Ô, pai, como é que uma cegonha leva um bebê para uma casa? Pai? Bom, pela chaminé, Lulu. Hã? Pela chaminé? É, querida, exatamente como o Papai Noel. Ah! Ufa. Quero que os gatinhos consigam um bom lar, Bolinha. Não se preocupe, senhora Wrigley. Esses gatinhos estão em boas mãos comigo. Aqui tem $2 pelo seu trabalho. Obrigado, senhora Wrigley. Gatinhos, esperem! Oi, Aninha. Que cara é essa? Minha mãe disse que estamos esperando um bebê para qualquer dia. Ai, você que tem sorte. Eu daria tudo para que a cegonha fosse a minha casa com um bebê. Cruzes, eu não preciso de outra irmã igual a Aninha. E eu não preciso de outro irmão igual a Carequinha. Eu preferia ter gatinhos. Aliás, eu preferia ter sarampo. Eu queria que a cegonha pegasse o caminho errado e deixasse minha nova irmã na sua casa, Lulu. Que foi? Que tá olhando, hein? Talvez não tenha que pegar o caminho errado. Alô, mãe? As cegonhas entregam gatinhos também? Ela foi perguntar pro meu pai. Ele é expert em cegonhas. Eu queria muito saber como é que foi que eles me ganharam. Aqui, gatinho, gatinho, gatinho. O que que você tá fazendo, Bolinha? Eu estou ensinando a esses gatinhos a subir nas árvores. E esse aqui aprendeu rapidinho. Eu acho que você devia ensinar a descer. Eu estava prestes a fazer isso quando 3 garotos sortudos apareceram. Sortudos? Isso mesmo. Eu vou dar a vocês esses gatinhos. Podem pegar quantos gatinhos quiserem. Você tem cachorrinhos? É, gatos são pra meninas. Que tal um beijo por um gatinho, Glória? Não. Que tal um dólar e um beijo? Nada feito, Bolinha França. Nós vamos querer dois gatinhos por $2 se você prometer que não vai nos deixar. Vendidos. Peraí. Isso não está certo. Era tudo o que eu tinha.
Você acha que a cegonha vai entender isso? Claro! O meu pai disse que elas são super inteligentes. Quando ela chegar à sua casa, vai seguir estas imagens até a minha casa, entregar o bebê e então vai entregar os gatinhos para você. Eu sabia que tentar não ter um bebê dá bastante trabalho. Oi, Bolinha. Soube que estão pagando para tirar esses gatinhos das suas mãos. Ah, não. Quanto vai me pagar pelo presente de aniversário da minha mãe? Só espero que esteja bastante alto para a cegonha vir. É melhor corrermos, Nunu. Eu acho que a cegonha está vindo com os meus gatinhos. Olha ele ali! Peguem ele! É melhor vocês irem pra casa esperar a cegonha. Tá bom, tchau. Tchau. Nossa! Essa cegonha é muito rápida! Rápida demais. E ela confundiu tudo. Vou levar esses gatinhos pra casa da Aninha. Talvez a cegonha ainda esteja lá. Meus parabéns, crianças. Vocês têm um novo irmãozinho. Um irmãozinho! Viva a cegonha! Outro irmãozinho? Eu aposto que os meus pais não vão querer trocar mais. É melhor ir pra casa da Lulu rápido. O que você fez com os gatinhos, Bolinha? A cegonha entregou os meus gatinhos por engano, Bolinha. Onde eles estão? Eu mostro pra você, Aninha. Até mais, pessoal. Os gatinhos são da Aninha. Sinto muito. Droga! Agora eu vou ter que pagar pelo presente da minha mãe. Lulu disse que ia pra sua casa, Aninha. Oi, senhora Polegada. Parece que aquela cegonha maluca confundiu tudo. Ela devia dar o bebê pra mim e pra Aninha os gatinhos. Não seja boba, Lulu. Cegonhas não entregam bebês. Esses são os meus gatinhos? São eles, sim. Ué, se a cegonha não entrega bebês, quem é que entrega? A coruja? O pinguim? Vai ver que são outras aves. Hã? Um dia desses, eu tava andando pela calçada com Bolinha quando... Iau! Ele me empurrou pra rua. Eu não acreditei. Mas sabem por que ele fez isso? Ele não queria que eu passasse por baixo de uma escada. Isso dá má sorte, ele disse. Tá, isso pode ser verdade, mas se querem saber, sorte pior é ser atropelada por um caminhão. Hoje, na aula de ciências, aprendemos sobre o homem de Neandertal. Ele é aquele cara com o cabelo despenteado, com uma testa gigante, com apenas uma sobrancelha. E que andava pisando forte. Meu professor disse que ele desapareceu há milhares e milhares de anos. Aí eu perguntei, peraí, quando é que você vai voltar? Subindo em árvores. Costurando os fundilhos. Nossa, tá tão calmo. Parece que todos estão escondidos. Todos estão escondidos. Aninha? Glória? O que é que vocês estão fazendo? Nós estamos chorando. Ele está chorando. E eu só estou chateada. Foram os chatos da turma da Zona Norte que fizeram isso. Da Zona Norte? Onde estão? Em algum lugar por aí. E olha só o que fizeram com a minha roupa. Só precisa de um pouco d'água para limpar isso, Glória. Então toma água. Mandou bem, Spike. Vocês deviam ficar muito envergonhados. Fazer essa palhaçada com as meninas. Gostou
desce, Spike. Peraí, eu sou uma menina também. Já tá na hora da turma da Zona Norte aprender a ser gentil com as pessoas. Divertido do que fizemos com as meninas. Demos uma lição à bolinha, à turma dele. Tomara que os meninos estejam bem. Bolinha! Esses caras da turma da Zona Norte inundaram o nosso clube. Eles ficaram no nosso lado da cidade, fazendo coisas horríveis com as meninas. É, este foi o pior dia da minha vida. Quem eles pensam que são pra brincar com as nossas garotas? Só a gente pode fazer isso. O que você vai fazer agora, Bolinha? É, vocês não vão dar uma lição nesses caras da turma da Zona Norte? É, vamos pegá-los agora. Não podemos fazer isso. Os caras da Zona Norte são maiores do que nós. É, esqueçam, são maiores do que nós. Não vou deixar eles se safarem dessa. Certo. Mesmo que nós mesmas tenhamos que dar uma lição. É. Ah! A turma da Zona Norte! Corra! Ah! Se escondam! Ah! Um bote! É o bote do seu Raul. E o coice dele é um horror. Por aqui. Mostre para onde os garotos foram e vamos pensar no seu caso. Eles foram por ali. Você é boazinha. Vamos, pessoal. Acho que não estavam falando desse garoto. Ah, é? Você vai ver só. É melhor a gente não ver vocês de novo. Isso foi o máximo, Aninha. Agora eu tenho que costurar a minha roupa. Eu jogava isso fora se fosse você. É, vamos ter que costurar mesmo. Acho que a gente devia ajudar as meninas. Esses caras da Zona Norte vão detonar as meninas se elas tentarem alguma coisa. É. É. Vamos, não podemos deixar acontecer nada de ruim com as nossas garotas. Eu mandei você me dar essa casquinha, seu pirralho. Ah! Seu pestinha. Esquece ele, Spike. Olha. Na-na-na-na-na, vocês não nos pegam. Ah, vocês não vão escapar dessa vez. Ah! Suas cuequinhas são lindas, meninos. E vocês estão com sorte. Eu tenho agulha e linha para consertar as suas bermudas, se quiserem. Não vem, não. Tá legal. Eu acho que vocês preferem que todas as meninas do bairro vejam suas cuecas. Tá bom, pode costurar. Mas não olhe. Tá legal, eu não vou olhar. Ai, olha, por favor, olhe, olhe. Olha aí. Deixem nossas meninas em paz, senão... Senão o quê? Já tô acabando. Senão... Vocês vão ver. Eu já acabei. Ela costurou a gente. Yuhu! Aninha, Glória! Nossa! Podem descer, mas cuidado com o prego. Como fez isso, Lulu? Eu disse que íamos dar uma lição na turma da Zona Norte. Então, nós decidimos costurá-los. Quais são as suas últimas palavras, meninos? Eu me rendo. Devia ter se rendido antes. Os pais pensam que vingança é sinal de maturidade. É assim, Lulu Palhares, não seja infantil. Ou, Lulu, estou muito desapontado com você. Nunca dizem, muito
bem, Lulu. Você pegou o Bolinha de jeito mesmo. Ele vai ficar tirando a grama do short durante semanas. Ou quando alguém pensou em premiar alguém com um encorajamento? Em vez disso, os pais dizem pra nós, cresçam e comam brócolis. E nunca mexam no carro. Enfim, a minha mãe me disse que vingança é infantil e ninguém deve fazer isso. Então ela me obriga a lavar os pratos por eu ter feito a bagunça na sala. Poxa, minha mãe adora uma vingança, só que ela não chama disso. Ela chama de disciplina. Quadro perfeito. Do Bolinha. Por que a tia Mirtes nunca me dá um presente de menino, como uma bola de futebol? Eu adoro você! Bem, é que a tia Mirtes não enxerga muito bem e você estava usando um vestido na última vez em que ela viu você. Ah, mamãe, eu estava disfarçado solucionando um grande caso. Está certo, querido. Eu voltarei logo. Oi, senhora França. O Bolinha tá... Mãe, se a notícia se espalhar, minha reputação vai ficar arruinada. Você é minha melhor amiga. Eu tenho que esconder esta coisa. Desculpe. Às vezes o Bolinha esquece a educação que dei a ele. Bolinha, eu vim entregar o seu presente de aniversário, apesar de você ter batido com uma porta na minha cara. Você disse uma coisa tão linda. Hã? Não precisa ter medo do que sente. Toma. Poxa, obrigado. Nossa, que abajur maneiro. Ai. Vamos, Lulu, vamos brincar de pique. Você vai na frente e me espera na pracinha. Eu já estou indo. Comece sem mim. Como é que eu vou brincar de pique sozinha? Qual é o seu problema, afinal de contas? Não gostou do meu presente? Espera só pra ver. Ah, peraí. O Bolinha tá muito estranho. Mais estranho do que o normal. Aposto que ele tá escondendo alguma coisa. Eu vou ficar por perto e ver o que se trata. Vamos brincar de casinha? Vamos brincar de lata de lixo. Se os meus amigos me virem com uma boneca, vão me expulsar do clube. Ei, já sei. Eu vou dar pra Lulu, mas ela não pode saber que é minha. É claro, isto é um trabalho para o Aranha. O mestre dos disfarces. Assim que eu me disfarçar, eu vou até a casa da Lulu. Nada pode dar errado. Ninguém vai me reconhecer, nem os meus próprios amigos. Vamos chamar o Bolinha para jogar bola. Ele é o melhor jogador da cidade. Viram? As meninas também. Passei no teste com as meninas. O que a tia Mirtz está fazendo com a minha fantasia? Ah, olá, meu rapaz. Pelo menos ela sabe que sou um menino. Uma boneca pra mim. Ai, que linda. Mas de onde ela veio? Agora para o plano perfeito funcionar de verdade. Acho que isso vai resolver. Finalmente, eu sabia. Ele tá tramando alguma coisa, mas o quê? Nada pode dar errado. Olha lá, parece o Bolinha. Isso vai ser ótimo. Ei, o Bolinha! Vamos, carequinha, vamos jogar beisebol. Mas e o Bolinha? Esquece o Bolinha. Ele não acerta uma bola nem pra salvar a vida dele. Tudo bem, gente. Oi, você quer pular corda com a gente? Não.
Podemos ver sua boneca? Não. Ah, vamos. Eu não deixo cair. Eu vou tomar cuidado. Peraí! Mas essa garota nova é mesmo uma mal educada. Não é uma garota nova, é o Bolinha. O danado do Bolinha tentando nos enganar. Vamos atrás dele. É. Ora, ora, minha netinha favorita. Que vestido lindo está usando. E você está brincando com a boneca que eu dei pra você. Eu tenho que ir pra casa da Lulu e rápido. Ela é realmente uma menina muito linda. Levou a boneca pra casa da amiga Lulu pra brincar. Boneca? Minha casa? Eu vou chegar lá primeiro. Aí, aquela menina roubou a nossa bola. Não é uma menina. Eu tô dizendo, é o Bolinha. Vamos pegá-lo. Quer brincar de casinha, Bolinha? Não, eu não quero brincar de casinha. Você disse Bolinha? Como? Tá legal, Bolinha. Abre o jogo. Minha tia me deu essa boneca. Eu não quero ela. Por favor, fique com ela. Ninguém pode saber, Lulu. Ele tá lá. No seu aniversário, quanta gentileza! Eu adoro você! Oi, gente! O Bolinha vai pagar refrigerante pra todo mundo. O quê? Eu adoro você! É, tudo bem. Hoje será por minha conta. Espera um pouco, gente. O Bolinha está de vestido. Preocupada porque está ficando velha e se tornando adulta? Aqui vai uma dica da Lulu para provar que você ainda é criança. Você tem ideia do que é uma dieta balanceada? A, peixe, verduras e arroz. Ou B, uma fatia de bolo em cada mão. Você usa uma faca e um garfo A sempre? Ou B, só quando alguém está olhando? Quando você quer ir ao banheiro e tem gente, A, você espera uns 10 minutos, ou B, faz um escândalo. E quando você escova seus dentes à noite e joga água, A, na sua boca, ou B, na pia mesmo. Música.